conceito vai percorrer as várias dinâmicas, sendo que parte do conceito de silêncio. O silêncio é a pedra de mármore por esculpir. O silêncio é uma tela negra, um quadro vazio, é um espaço vazio, como eu escrevi um dia, que depois pode ser polvilhado por sons. Ou não. O silêncio também é uma forma de música. Está na questão. Escreveu-me mal agora.